dupla é presa por comércio de arma em Sergipe e Alagoas. Mostra as coisas ruins aí. Gabareta, policiais do 3º Batalhão da Polícia Militar prenderam Jason Tenório Costa Neto com duas armas de fogo no bairro Siqueira Campos. A prisão aconteceu em uma operação conjunta com o pessoal da Polícia Militar de Alagoas, que prendeu Ricardo Moura Brandão no município alagoano de Viçosa, com 4 armas de fogo e uma quantidade de substância semelhante à maconha. Pela manhã, o comandante do pessoal do 3º Batalhão foi informado acerca da possibilidade de entrega de armas de fogo na região do Agreste Sergipano e passou a monitorar a situação em contato com o pessoal da Polícia Militar de Alagoas. E quando foi durante uma madrugada, foi confirmado o local da entrega das armas de fogo, que seria no bairro Siqueira Campos, na rua Mariano Salmeron. Foi realizado o acompanhamento tático do suspeito e, após a abordagem policial, foi feita a prisão em flagrante do Jason. Com o preso, foi encontrado uma pistola Mauser calibre 7.65, um carregador, um revólver Taurus calibre 38, com uma parte da numeração raspada, com 4 munições de calibre 38, além de uma motocicleta Honda Pop de cor preta, ano 2016, placa QLE1582, da cidade de Viçosa, Alagoas. No levantamento inicial, foi observada a existência de mandato de prisão em desfavor do mesmo, emitido pelo Poder Judiciário do Estado de Pernambuco. O preso foi conduzido ao COP, onde foi confirmada a validade do mandato de prisão expedido pelo Executivo do Judiciário de Pernambuco e lavado a prisão em flagrante. De forma paralela à prisão aqui no estado de Sergipe, foi preso pelo pessoal da Polícia Militar de Alagoas, na cidade de Viçosa, o elemento identificado como Ricardo Moura Brandão, sendo encontrado com ele 4 armas de fogo, sendo uma escopeta calibre 12, uma espingarda, um rifle calibre 22 e um revólver calibre 32, além de uma quantidade de maconha. É através desse trabalho que a gente descobre como é que as armas estão chegando aqui direto no nosso estado. Jurandir Araújo para Tolerância Zero. É com você, Barreto. Primeiro eu quero parabenizar a Força Tática. Mais uma criação do nosso comandante, Coronel Marcones, pela Força Tática. A Força Tática tem em todo lugar do Brasil. E nós queremos a nossa agora, e eu espero que tenha uma continuação com esse ou com outros comandantes que venham assumir. É muito importante equipar a Força Tática. É uma força que dá apoio aos batalhões, que dá apoio a toda uma equipe que estão nas ruas. Então se cria essa Força Tática, está se criando ela, não é? E muito legal aí, parabéns ao Coronel Marcones, Coronel Vivaldo, toda a sua equipe aí, pela nova Força Tática que nós temos em todos os territórios nacionais. Só não tem em Sergipe. Então, parabéns ao pessoal da Força Tática e continue fazendo esse bom trabalho. E está aí, a polícia teve em circulação elementos que vinham transportando armas à noite. Não é? Aquela história, toda noite o gato é pardo. Então, um dia caiu, o gatinho caiu. Está aí, armamentos pesados, né? E espero que eles continuem respondendo pelo processo, porque, infelizmente, nesse país, se prendem, daqui a pouco estão tudo na rua fazendo pior do que isso aí. Aí você diz, porra, aí eu lhe pergunto, o país hoje atravessa um problema sério, que é o armamentos ilegais. Para onde é que vem? Como é que aparecem essas armas? Pelas fronteiras. Ora, se o Exército, a Marinha, a Aeronáutica jogassem nas fronteiras desse país, eles próximos, eles comandariam aquela área ali, tenho certeza. Agora, joga o Exército só para fazer isso. Ele tem que botar eles, batalhões de terra, não é um no mar, na água e na terra. Tem que botar lá as companhias, batalhões, juntos, Exército, Marinha, Aeronáutica, ali junto. Porque a fronteira do país é muito grande, a nossa fronteira é muito grande. E não tem como o Exército fazer o policiamento das fronteiras. A Marinha tem que ter a sua parte atuando, a Aeronáutica sobrevoando também com batalhões próximos às fronteiras, tudo isso. Agora, um avião sai daqui de Natal, de Rio Grande do Norte, para fazer um trabalho lá, depois retorna, isso é 2 dias, 3 dias, depois retorna. Então nós temos que ter o quê? Perseverança, tem que estar constantemente. É aquele trabalho que a polícia tem que estar em cima. Tem que estar ali, ó. Preventivo ali, ó. Mas, infelizmente, as armas estão entrando. Você vê cada arma entra em São Paulo, Rio, entra aqui também.
Os caras trazem aí, tranquilo, rapaz. Tranquilo. E armas caríssimas, viu? Só quem pode comprar é traficante.